Cara, ninguém olha o minimapa. Vamos pegando bem um Ó, aqui. tem gente sniper lá no farol. Tem gente sniper lá no farol. Morreu. Agora morreu. O cara aqui no meu espaço. Tem dois sniper no farol. Joguei muito! O matador de siameses! No BF5 antes e agora estou no 2042, filho. Aguenta aí, Chuck. Já viu um matador de siameses se acadelar alguma vez, filho? Tu já viu o crudo se acadelar alguma vez? Jamais, muchacho, jamais. Pior que quando o cara apareceu na janela, eu pensei, puta, será que eu vou matar? E fui pra cima, né? Fui pra cima. O crudo não treme. Hoje joguei com carinha, hoje de tarde ali no pelotão, o cara jogava só deitadinho. Só engolidinho. Foi na partida... Foi na partida que eu matei cento e poucos, né? Nem isso motivou ele a mexer as pernas, Chuck. Matei 108 rushando no metrô, como louco. E nem isso motivou o coleguinha de pelotão a atacar. Aguenta aí, aguenta aí. Matei. Vou jogar pro mato. Por que não reanimou? Não entendi por que que parou de reanimar. Tem mais outro? Meu Deus do céu! On fire! Confie no crudo, gurizada! Confie no crudo! Tá com a sorte pra dar no hip fire, porque não tem e não aparece o HUD, né? Ah, eu vacilei. Meu Deus do céu, cara! Hã? Hã? Hã?